10 agora aqui em Joinville, eu estou na Rua Graciosa, na verdade eu estou na Graciosa Multimarcas. Graciosa Multimarcas é a loja do Cid, que vende para toda Santa Catarina as melhores ofertas em seminovos. Procura um seminovo de qualidade, quer levar a garantia de procedência e o melhor veículo para a sua garagem? Então vem para a Graciosa Multimarcas. Olha só a primeira super oferta que tem para você aqui na Graciosa Multimarcas, a loja do Cid. Esta Mitsubishi Outlander é uma top 2014, capacidade para 7 lugares, teto automático, é 4x4, esta tem piloto automático, o preço dela de mercado, 82.900, aqui na Graciosa Multimarcas, só 76.900, eu disse, 76.900, gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, este WhatsApp, pois este WhatsApp é da Graciosa Multimarcas, que atende todo o estado catarinense, eles enviam para você o veículo, esteja você aonde estiver. Mais uma super oferta, Volkswagen Tiguan, essa é uma R-Line 2013, com teto solar, multimídia, 4 pneus novos, pneu zerado, de 75.000 por 59.900, eu disse, apenas 59.900, gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, mais uma super oferta, Kiga Sportage, esta é uma 2.0 DLX, o ano dela é 2001, é 4x4 a diesel, bancos em couro, tá bem calçada de pneus, de 23.900 por 17.900, eu disse, 17.900, são ofertas da Graciosa Multimarcas, a loja do Cid, que atende todo o estado catarinense, eles enviam para você o veículo, aonde você estiver, gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, mais uma super oferta, Corsa Max, este é um baratinho, motor 1.8, ele é completo, o ano é 2005, ar, direção, vidros e travas elétricas, de 17.000 por 11.900, eu disse, apenas 11.900, manda mensagem agora para o WhatsApp da tela. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você aqui na Graciosa Multimarcas esta BMW X1, olha só que máquina, motor 2.0, câmbio automático, interior caramelo, é a mais top das galáxias, o ano é 2012, imagine você no interior desta máquina, de 64.000 por 56.900, 56.900, é mais de 7.000 de desconto, são ofertas da Graciosa Multimarcas, que atende todo o estado catarinense, com ofertas incríveis, esperando por você.